Este é o FECCAST, seu podcast de engenharia química. Sejam muito bem-vindos ao FECCAST, nosso podcast de engenharia química. Se você gosta de engenharia química, tem interesse no curso e na profissão, este é o seu lugar. Neste quarto episódio da série dedicada ao novo projeto pedagógico dos cursos de graduação da FEC, vamos nos dedicar um pouco mais a explorar o protagonismo do aluno. Esse elemento é fundamental para entender como foi criado, né, o nosso novo projeto pedagógico e como isso, como todas as experiências de aprendizagem e o currículo baseado em competências estão fundamentados e construídos de acordo com as novas DCNs. Para discutir um pouco mais sobre esse assunto, mais uma vez, recebo aqui o professor Luiz Fernando Messias Franco. Bom, nós falamos sobre as experiências de aprendizagem e ficou bem evidente para vocês que as experiências de aprendizagem elas têm muito a ver com a experiência que o aluno tem naquela disciplina. Então, é muito mais do que só o professor transmitir o conhecimento, mas mais do que isso, é o envolvimento do aluno nas experiências e, claro, na aquisição das suas próprias competências. Então, o novo currículo ele vai trazer muito fortemente esse protagonismo do aluno, certo, Luiz? Exatamente. Então, a gente sempre teve no modelo, digamos assim, baseado em conteúdo, uma primazia do docente, do professor, como responsável pela transmissão desse conhecimento. Portanto, ele lidera o processo, né? E de uma forma muito ativa. E o alunado sempre recebe isso de uma forma muito passiva. Uma aula expositiva clássica, tá o professor expondo, os alunos copiando, dormindo, fazendo qualquer coisa na audiência, né? Mas de uma forma muito passiva. E a gente observa isso claramente nos nossos cursos, né? Com essa mudança, isso tem uma implicação séria no papel do docente, né? Ele não é facilitador, eu sou um pouco contrário a esse primeiro, o professor não está ali para facilitar nada, porque as coisas não são facilitáveis, digamos assim, mas ele está ali no papel de provocador daquela experiência de aprendizagem, né? De mediador. Então, obviamente, alguém que já tem uma experiência, que vai ajudar a traçar e desenhar essas experiências concretas de aprendizagem, vai refletir sobre esses objetivos de aprendizagem e propor, né? Experiências que ajudam os alunos a desenvolver esses objetivos que são pretendidos, mas quem tem de fato que desenvolver habilidade é o alunado. Né? Espera-se que o professor já tenha desenvolvido as habilidades requeridas para ser o docente. Então, o docente vai ser muito mais um mediador do processo de aprendizagem. Né? A velha máxima, né? O docente não está lá para ensinar, mas o aluno está lá para aprender. Digamos assim, distribuição de responsabilidades vai ser muito mais clara. Portanto, o aluno, isso é preconizado nas DCNs, ele vai ter que ter uma postura mais ativa e ele vai ser protagonista do seu próprio aprendizado. Até porque essa também é uma habilidade pretendida, o aprender ao aprender, né? A gente espera que o aluno, sendo mais ativo nesse processo de aprendizagem, também se torne mais autônomo. E isso é fundamental. Que ele tenha ou ela tenha autonomia também para aprender depois da faculdade, uma experiência de formação contínua, porque, especialmente no mundo da tecnologia, no mundo da engenharia, as coisas estão acontecendo, estão evoluindo, e não dá para imaginar que um engenheiro que aprendeu tudo há 30 anos dê conta de qualquer coisa, porque as coisas vão acontecendo, vão mudando, e a gente tem que continuar aprendendo. Os problemas são novos e vão exigir da gente novos. Formas de tratá-lo. É claro que os fundamentos são muito sólidos, a primeira lei, a segunda lei termodinâmica, não vão mudar em função da evolução tecnológica, né? A menos que se provem errados, não vão ser alterados, mas as ênfases, como isso é aplicado, os problemas que aparecem são dinâmicos. Então, por isso que o protagonismo do aluno é importante. Pode parecer no primeiro momento que é uma terceirização, o docente não quer ensinar, então os alunos estão ali para trabalhar. Mas, na verdade, não é isso. Ele é muito mais exigente do docente, porque ele não vai simplesmente explicar o que ele sabe e, para a lousa, deduzir o que ele sempre soube, mas ele vai mediar um processo muito mais complexo, que é o desenvolvimento dessas habilidades nesses alunos. Ele vai ser, nesse sentido, um mediador, um provocador do desenvolvimento das habilidades para esse alunado, que é, sim, quem tem a responsabilidade primeira
de aprender-se e desenvolver essas habilidades que estão propostas. E é muito interessante quando a gente dá essa autonomia para os alunos, porque vem coisas que a gente não esperava que viessem, né? Às vezes o aluno, às vezes no momento em que o professor está lá só transmitindo o conhecimento, está tudo muito bem planejado, a aula foi muito bem planejada, muito organizadinha, os alunos se sentem até menos interessados em participar daquela aula e acabam provocando menos até o professor na transmissão do conhecimento. Mas nesse modelo invertido, né, enquanto os alunos estão ali aprendendo e sendo protagonistas do seu aprendizado, eles podem surgir com assuntos que a gente não preparou antes na aula, né? Exatamente, então esse é um ponto importante. E essa dinâmica é fundamental, a dinâmica dialética mesmo, do aluno e professor. Quer dizer, o quanto é uma via de dupla mão, né? A gente está lá para provocar, porque obviamente a gente está contratado para isso, é a nossa experiência que está em jogo, e que a gente vai exercitar, do ponto de vista de propor atividades e propor experiências de aprendizagem, mas a gente também tem que ter essa receptividade de uma coisa nova que pode acontecer, né? Isso é esperado que o docente consiga dar conta disso. E é muito positivo que isso aconteça, porque isso acontece mesmo em currículos conteudistas, digamos assim. Você prepara e você espera uma forma de solução, pode até ser uma prova tradicional. E aí você observa que aquele determinado aluno ou aluna percorreu um caminho distinto e conseguiu chegar de alguma forma que aquele caminho é correto. Então, isso é muito importante, isso não vai ficar mais restrito a uma prova, por exemplo. Isso vai estar acontecendo no momento, isso pode ser levado para a discussão, né? Olha, fulano pensou de uma forma diferente. Essa pergunta dele me provoca a pensar numa hipótese que eu não tinha pensado, num caminho que eu não tinha pensado. Então, essa dialética também é formadora. Ela também ajuda a desenvolver certas habilidades e competências. Porque no dia a dia, do exercício profissional, não existe engenheiro sozinho, isolado no vácuo, trabalhando. Perfeito? Esse engenheiro ele vai trabalhar num contexto com outras pessoas. Então, não basta eu ter a melhor solução técnica, eu também preciso persuadir e convencer os outros de que essa é a melhor solução. Ou também me convencer de que a minha solução contém erros, ou não é perfeita, ou pode ser melhorada. Então, essa discussão é fundamental para formar um profissional que seja capaz de dialogar com diferentes perspectivas. E isso faz parte do novo perfil do egresso, um profissional que consiga, né, dialogar com diferentes backgrounds, com diferentes repertórios, e chegar, assim, numa solução consonante e mais, digamos assim, construída num corpo maior do que um único indivíduo, que é o que geralmente são as melhores soluções. Esse ponto que você colocou é importante, né? O trabalho autônomo do aluno, estimular a autonomia do aluno, não quer dizer o trabalho solitário do aluno. Ele não vai ser sobrecarregado, né, unicamente uma pessoa sobrecarregado de tarefas, porque o modelo foi, não digo totalmente invertido, mas mesclado aí um pouco de teoria expositiva, mas um pouco também de autonomia e protagonismo do aluno. Ele não vai trabalhar sozinho. Isso eu acho que é muito importante a gente deixar claro para os nossos alunos que a autonomia também é autonomia de trabalho em equipe, não é? Você estava comentando sobre isso. O engenheiro jamais vai trabalhar sozinho, né? Jamais, talvez seja uma palavra muito forte, mas muito dificilmente vai trabalhar sozinho no projeto. Então, saber trabalhar em equipe também é um trabalho, uma delegação de trabalho, um trabalho autônomo deles, não é? Isso, a autonomia e independência não exclui, não prescinde a coexistência harmônica. Quer dizer, você pode ser independente, mas trabalhar em harmonia com outras entidades, outras perspectivas, outros sujeitos envolvidos, né? Isso é muito importante desenvolver. Quer dizer, eu tenho que ser autônomo à medida que eu não sou dependente de outra pessoa para realizar aquilo. O que não quer dizer que aquilo que eu estou realizando não esteja num contexto que envolve outras pessoas, que têm outros interesses e que demandam certas especificações. Isso, inclusive, aparece nas DCNs. Quando as DCNs falam, olha, a gente vai formar engenheiros que estejam atentos às demandas dos usuários daquelas soluções de engenharia, isso significa que não é a solução que eu quero, é a solução que é demandada, e é demandada por outrem.
Então, isso supõe que eu estou escutando esse outro que me demanda essa solução, né? Isso está claramente nas BCNs. Então, eu tenho que ser autônomo para desenvolver, mas eu não posso esquecer, que isso está sendo feito sempre em um processo colaborativo e de cooperação com outros agentes. Perfeito. E aí, para a gente encerrar, essa mudança é uma mudança bastante importante, bastante substancial. Então, na sua opinião, como a gente prepara tanto os alunos quanto os professores para essa mudança de visão e de maior protagonismo dos alunos nas atividades agora desse novo currículo? Essa também é uma questão importante para a qual não tenho uma resposta, obviamente, porque ela é muito complexa. O que a gente consegue imaginar é que trata-se de uma mudança cultural muito forte, tanto do corpo docente quanto do corpo discente. Primeiro, no corpo discente, a gente tem algumas expectativas que algumas coisas vão ser bem recebidas, até pelas circunstâncias geracionais dos novos ingressantes, né? Porque muita coisa foi feita também pensando nessa dimensão. Mas, por exemplo, uma barreira que a gente tem é que, por mais que a gente tenha elaborado um perfil do egresso e construído todo um currículo, a gente não alterou o perfil do ingresso. Então, o ingresso continua sendo pelo vestibular, que, obviamente, tem sido transformado. A Unicamp sempre foi uma líder nessa transformação do vestibular, né? De sair de uma coisa conteudista para uma coisa mais interessante. Mas ainda há muito para ser feito, né? Ele ainda é um vestibular que congrega assim, muitas diferentes vocações na mesma prova. Então a gente tem pouco controle do que entra, digamos assim, a não ser esse filtro que já está pré-estabelecido do vestibular. E que, por sua vez, também, de alguma forma, se relaciona com o ensino médio, né? E como esse ensino médio forma essas pessoas que depois virão para cá. Então, essa mudança cultural, ela vai ter que ser in-house, à medida que esses alunos ingressaram. Eles vão precisar também de um tempo de convencimento de que é assim que vai ser realizada a coisa. Então, acho que esse é um fator. No corpo docente, é ainda mais complicado, porque a gente tem um corpo docente em geral, em qualquer instituição é assim, que é heterogêneo do ponto de vista etário e das suas experiências e das suas vocações, especialmente nas escolas públicas, em que o docente ele engloba mais do que o ensino. Ele também é um pesquisador, pode trabalhar também com coisas administrativas, bastante com extensão. Então, a gente tem múltiplas vocações no corpo docente, então é muito heterogêneo, e também vai exigir da coordenação, dos núcleos docentes estruturantes, proposições de ciclos formativos, de conversa que ajudam. Uma das coisas que já temos, digamos assim, no currículo, que eu acho que pode ter um efeito muito interessante, é a questão das disciplinas que provavelmente serão divididas por mais de um docente. Eu acho que essa integração vai favorecer a troca de experiência. A própria construção do currículo já foi um fator muito interessante nisso, porque o currículo baseado em conteúdo, ele é fragmentado também no corpo docente. Ah, esse é o professor de termodinâmica. Ele só ensina termodinâmica, mas ele não sabe nada sobre transporte, não quer nem conversar sobre cinética química, então ele só fica naquilo. Mesma coisa o professor de reatores, mesma. E à medida que a gente muda, inverte, perverte essa ordem para uma ordem de competência que exige, numa mesma componente curricular, docentes com diferentes experiências, isso também promove uma maior troca de experiências e, portanto, imaginamos uma mudança cultural de como o docente entende o ensino e o desenvolvimento de competências. Então, acho que é um assunto complicado, não é simples, não tem receita. Envolve mudanças culturais bastante profundas, né? Do lado do corpo discente, quer dizer, você mudar de uma postura que por 12 anos foi passiva para cair num mundo que agora você é protagonista, é uma mudança muito radical e vai ter que ser feita com muito cuidado essa transição. Até que a gente alcance também o ensino fundamental e médio, que já vá trabalhando a autonomia de uma forma mais consistente. Então, a universidade também tem esse papel indutor. À medida que a gente conseguir fazer isso, o vestibular passar, então, a espelhar esse ingressante que a gente passa a desejar. Isso também vai orientar o ensino médio, que vai exigir mais autonomia, e aí a gente vai dirimindo esse problema de transformação no tempo. E também vai acontecer com as novas contratações docentes, em que se espera que esses novos postulantes ao cargo de docente entendam essas transformações educacionais e sejam partícipes dessa transformação.
Perfeito. Olha, isso foi muito bom. Eu acho que a gente tem aqui grandes oportunidades com essa nova transformação curricular, tanto do ponto de vista dos alunos, que são o nosso foco principal, mas também eu vejo uma grande oportunidade dos próprios docentes de repensarem, de pensarem em estratégias novas. E isso oxigena muito, né, a maneira como a gente ensina e também como a gente aprende. É importante, né, colocar que o professor aprende muito também ministrando aquele conteúdo, né? A gente tem aqui uma relação de troca com os nossos alunos lá. Exato, eu uso demais exatamente, mas força do hábito. Eu acredito muito nisso, aliás, aí falando um pouco do lado até pessoal, eu acredito que em grande parte eu tenha virado professor para entender as coisas, né? Porque à medida que eu tenho que ser capaz de verbalizar, de organizar uma ideia, os processos neuronais pelos quais eu tenho que passar são processos educativos daquela própria ideia. E depois que você expõe essa ideia de uma forma organizada para um outro público, e esse público reage e confronta, esse processo também ajuda a me educar sobre aquela ideia, né? E quanto mais vezes eu passo por isso, mais eu vou aprendendo sobre aquilo, né? Esse é o processo científico natural, a revisão pelos pares é exatamente esse processo. É tão caro à ciência de você expor uma ideia e ela ser criticada e você receber essa crítica e trabalhar essa ideia. Isso também acontece no campo educacional e acaba educando a gente, né? A gente acaba aprendendo com essas circunstâncias, porque às vezes, como a gente tocou nesse ponto lá atrás, às vezes um aluno levanta um ponto que a gente não tinha pensado. E ao pensar sobre esse ponto, a gente aprende ainda mais aquela matéria, aquela questão. Então, com certeza, eu acho que é um processo de duplo mão, e ser professor é ser um estudante de alguma forma por toda a vida. Você está sempre aprendendo e tem que estar sempre poroso, né? Sempre receptivo a essas possibilidades de sempre estar aprendendo. Mais uma vez conversamos aqui com o professor Luiz Fernando Mercer Franco, dessa vez sobre o protagonismo do aluno. Luiz, muito obrigado mais uma vez e esperamos ouvir mais de você aqui no FACCAST. Muito obrigado por ter ouvido o FACCAST. Fique ligado para os próximos episódios.